Tradicional Romaria e Festa em louvor ao Divino Pai Eterno 2019. Sede santos como vosso Pai é santo. Sejam bem-vindos os romeiros e devotos de todo o Brasil que estão aqui no Santuário Basílica de Trindade, Goiás, coração católico do Brasil. Acolhemos também você que reza conosco pela TV Pai Eterno, a TV das bênçãos do Pai, Rádio Difusora Pai Eterno e Rede Católica de Rádio, Rádio Trindade FM, pelo portal paieterno.com e também pelo nosso aplicativo. Vamos nos acolher mutuamente, nós que estamos aqui no santuário e você que está do outro lado do monitor, numa calorosa salva de palmas. Vamos ficar de pé e vamos cantar. Você que está chegando, seja bem-vindo. Nas palmas. Você que está chegando, bem-vindo, seja bem-vindo. Você que está chegando, bem-vindo, seja bem-vindo. O Pai Eterno acolhe você aqui. O Pai Eterno acolhe você aqui. Você aqui, o Pai Eterno acolhe você aqui. O Pai Eterno acolhe você aqui. Onde? No santuário, a casa do Pai. Uma calorosa salva de palmas aos romeiros devotos do Pai Eterno que se reúnem para celebrar o 8º dia de nossa novena solene. O Pai Eterno nos ensina que a santidade é reconhecer a dignidade do irmão. Dia da Vila São José Bento Cotolengo. O Papa Francisco nos fala da grande regra de comportamento que Jesus dá aos seus quando ele assim expressa: se andamos à procura da santidade que agrada a Deus, no Evangelho encontramos precisamente uma regra de comportamento como base na qual seremos julgados. Tive fome e destes de comer. Tive sede e deste-me de beber. Era peregrino e recolheste-me. Estava nu e deste-me o que vestir. Adoeci e visitaste-me. Estive na prisão e fostes ter comigo. Hoje rezamos em comunhão com a Vila São José Bento Cotolengo, o santuário do irmão, com seus internos, colaboradores, diretos e indiretos. Ali, a santidade se torna palpável no serviço generoso ao irmão e na defesa da sua dignidade. Com alegria, iniciemos a nossa novena solene cantando na página 4, Somos Povo de Deus Caminhando. Somos povo de Deus caminhando.
Espírito Santo guiar. Levantamos a casa do Pai para nós em Deus Filho irmanado. Uma voz vem do céu, caminhai. Bem forte e bonito. Somos povo de Deus caminhando para a luz da Trindade sem fé. Se a Trindade aqui vimos rezando, somos todos. Coroada na glória, junto a Deus no seu trono de luz, compreendemos que a nossa vitória é conquista de amor pela cruz. Proclamando que nós somos, somos povo de Deus caminhando. Nossa fé, testemunho profundo, alimenta-se em graça e oração, consagrar para Deus este mundo, há de ser nosso anseio cristão. Somos povo de Deus de este oitavo dia de nossa novena solene, Sua Excelência Reverendíssima Dom Valdemar Pacini Dalbello, Bispo da Diocese de Luziânia, Goiás. Contamos ainda com a assistência pontifical de Dom Washington Cruz, Arcebispo Metropolitano de Goiânia. Estamos reunidos para celebrar a nossa vida que começa e termina no mistério do amor da Santíssima Trindade. Cantemos traçando sobre nós o sinal da cruz. A graça e a paz do Pai Eterno, o amor do Filho Redentor e a força do Espírito Santo estejam com todos vocês. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Somos filhos amados do Divino Pai Eterno. Divino Pai Eterno, nós vos louvamos e bendizemos pela grandeza do vosso amor.
Bendito seja todo aquele que aprende de vós a viver o amor, a justiça e a fraternidade. Bendito e louvado seja o Senhor nosso Deus. Todo o universo foi criado por vossa bondade. Criastes também o homem e a mulher, para que, contemplando a beleza da criação, pudessem vos louvar e agradecer. Bendito e louvado seja o Senhor nosso Deus. Nem sempre soubemos valorizar o vosso amor. Muitas vezes pecamos e nos afastamos do caminho da felicidade. Mas o vosso amor é eterno e a vossa misericórdia é infinita. Por isso vós nos chamais sempre a retomar o caminho da vida e do amor. Bendito e louvado seja o Senhor nosso Deus. Pai eterno, antes da fundação do mundo, vós nos escolhestes em Cristo Jesus para sermos vossos filhos e filhas, semelhantes a vós no amor. Mostra o caminho. Senhor Jesus Cristo, durante a vossa peregrinação nesse mundo, vós nos ensinastes a amar, defender e promover a vida de nossos irmãos. Queremos guardar em nossa mente e em nosso coração as vossas palavras. Tudo o que vocês fizerem ao menor dos meus irmãos, é a mim que estão fazendo. Ajudai-nos a descobrir e combater as causas das injustiças, da fome, da exploração e da miséria humilhante. Ensinai-nos a reconhecer que Deus é nosso Pai e que somos todos irmãos. Mostrai-nos, Senhor, o caminho da vida. Mostrai a todos nós, Senhor, que a vida em comunidade, a luta pela justiça, pela dignidade e pelos direitos de cada ser humano, é a melhor maneira de louvar e bendizer o Divino Pai Eterno. Mostrai-nos, Senhor, o caminho da vida. Senhor Jesus Cristo, ajudai-nos a amar nossos irmãos. Dai-nos o perdão dos pecados e a graça de viver sempre na vossa presença. Amém. Amém. Santo nos fortalece. Pelo Espírito Santo derramado em nossos corações, nos tornamos em Cristo filhos e filhas do Pai Eterno. Apresentemos ao Pai as nossas intenções, pois o Espírito Santo intercede em nosso favor. Para ti, Senhor, as intenções são para ti.
vida, porque tu me deste existir, porque tu me deste teu carinho, me deste amor, porque tu me deste a vida, porque tu me deste o existir, porque tu me deste teu carinho, me deste. Que o Espírito Santo conduza a caminhada da Igreja, ilumine a mente e o coração do Papa Francisco, de nosso arcebispo Dom Washington e seus auxiliares, dos presbíteros, dos religiosos e religiosas e agentes de pastoral, rezemos. Vem Espírito Santo e renova a face da terra. Para que todos os romeiros do Divino Pai Eterno reencontrem a paz em seus corações e voltem para suas casas, fortalecidos na graça de Deus, rezemos. Vem Espírito Santo e renova a face da terra. Para que as paróquias e as pequenas comunidades sejam um lugar de aconchego fraterno e renovação espiritual, rezemos. Vem Espírito Santo e renova a face da terra. Para que as pastorais e os movimentos da Igreja busquem de forma organizada promover a verdadeira fraternidade humana e cristã, rezemos. Vem Espírito Santo e renova a face da terra. Para que as famílias cultivem a vida de oração e sejam solidárias com os empobrecidos e explorados, rezemos. Vem Espírito Santo e renova a face da terra. Pelos doentes e por todas as pessoas que estão sofrendo, para que encontrem sempre em suas vidas a graça de Deus, rezemos. Vem Espírito Santo e renova a face da terra. Pelas pessoas que vivem sós, para que encontrem na graça de Deus e no apoio dos amigos a alegria para suas vidas, rezemos. Vem Espírito Santo e renova a face da terra. Acolhei, ó Pai, nossa oração. Chega até vós nosso clamor. Vinde em socorro de todos os necessitados, pois é de vossa bondade que esperamos vosso auxílio, nosso auxílio. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Invoquemos a ação do Espírito Santo de Deus sobre nós, cantando na página 7, Vinde Santo Espírito.
Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos. Ó Pai eterno, que iluminastes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, concedei-nos que, pelo mesmo Espírito, apreciemos retamente todas as coisas e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Maria, a humanidade no coração de Deus. Santíssima Trindade, nós vos louvamos porque acolhestes em vosso coração a Virgem Maria, modelo de fé e vida para todos nós. A coroação de Nossa Senhora no céu mostra que a Santíssima Trindade deseja acolher a humanidade inteira em seu coração. Cantemos com alegria a Ave Maria, cuja melodia foi composta pelo venerável Padre Pelágio Salter, e invoquemos sua intercessão. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é bendita sois, vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora. Após receber o anúncio de que foi escolhida para ser a mãe do Salvador, Maria recebe também a notícia de que sua prima Isabel está grávida de 6 meses. Ela vai imediatamente ao seu encontro, pois Isabel poderia estar precisando de sua ajuda. Que o vosso exemplo, ó Maria Santíssima, nos torne mais atentos às necessidades de nossos irmãos. Maria está feliz porque sabe que não está sozinha. Ela sente a presença de Deus em sua vida. Minha alma engrandece o Senhor, porque Ele exalta os humildes e sacia de bens os famintos. Maria canta as maravilhas de Deus em sua vida. Ela sabe que chegou a hora da salvação. A força redentora de Deus já está agindo no mundo. É Jesus, o Filho de Deus. O seu amor irá transformar o coração das pessoas e o seu exemplo será seguido de geração em geração. Nossa Senhora nos ensina a ter esperança nas promessas de Deus e a lutar pela transformação de nosso mundo. Toda pessoa que viver do jeito que Maria viveu, fazendo a vontade de Deus e servindo aos irmãos, receberá um dia no céu a coroa da glória e viverá eternamente no coração da Santíssima Trindade. Vivendo o amor, observando a justiça e fazendo o bem, nós habitaremos para sempre na casa do Senhor. Maria, nossa mãe, é defensora da dignidade humana, especialmente daqueles menos favorecidos, que precisam ainda mais do seu amparo e proteção. Ela sabe o valor que tem cada um de seus filhos e deseja que a nenhum de nós falte o vinho da dignidade. Cantemos na página 9 a ladainha de Nossa Senhora.
Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Céus, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho Redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Santa Podemos Maria, sentar. Santa Mãe de Deus, Santa Virgem das Virgens, Mãe de Jesus, Mãe da Divina Graça, Mãe Puríssima, Mãe Castíssima, Mãe Mãe do Salvador, Virgem prudentíssima, Virgem benigna, Virgem fiel, espelho de justiça. Sede de sabedoria, causa de nossa alegria, vaso espiritual, saúde dos enfermos, refúgio dos pecadores, consoladora dos aflitos. Auxílio dos cristãos, Rainha dos anjos, Rainha dos patriarcas, Rainha dos profetas, Rainha dos apóstolos, Rainha dos mártires. Rainha dos confessores, Rainha das virgens, Rainha de todos os santos, Rainha elevada ao céu, Rainha do Santo Rosário, Rainha da paz. Oh,
estamos de pé. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, Cordeiro de Deus, retirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Ó Pai eterno, nós vos pedimos, concedei-nos a saúde do corpo e da alma, e pela gloriosa intercessão da Virgem Maria, fazei que sejamos livres das tristezas deste mundo e gozemos da alegria eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Jesus, palavra e sacramento do Pai. O questionamento acerca de quem é o meu próximo nos convida a uma resposta cristã nos dias atuais. O reconhecimento da dignidade humana supera em muito a própria lei, porque atua com amor. Cantemos com alegria, aclamando a boa notícia do Evangelho. Que o Senhor há de vir a fim de salvar o seu povo. Felizes são todos aqueles que estão prontos para ir ao seu encontro. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um mestre da lei se levantou e, querendo pôr Jesus em dificuldade, perguntou: Mestre, que devo fazer para receber em herança a vida eterna? Jesus lhe disse: Que está escrito na lei, como lês? Ele então respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e com toda a tua alma, com toda a tua força e com toda a tua inteligência, e a teu próximo como a ti mesmo. Jesus lhe disse: Tu respondeste certamente, faz isto e viverás. Ele, porém, querendo justificar-se, disse a Jesus: E quem é o meu próximo? Jesus respondeu: Certo homem descia de Jerusalém para Jericó e caiu nas mãos de assaltantes. Estes arrancaram-lhe tudo, espancaram-no
e foram-se embora, deixando-o quase morto. Por acaso um sacerdote estava descendo por aquele caminho, quando viu o homem, seguiu adiante pelo outro lado. O mesmo aconteceu com o levita. Chegou ao lugar, viu o homem e seguiu adiante pelo outro caminho. Mas um samaritano que estava viajando chegou perto dele, viu e sentiu compaixão. Aproximou-se dele e fez curativos, derramando óleo e vinho nas feridas. Depois colocou o homem no seu próprio animal e levou-o a uma pensão, onde cuidou dele. No dia seguinte pegou 2 moedas de prata e entregou-as ao dono da pensão, recomendando: toma conta dele, quando eu voltar vou pagar o que tiveres gasto a mais. E Jesus perguntou: na tua opinião, qual dos 3 foi o próximo do homem que caiu na mão dos assaltantes? Ele respondeu: aquele que usou de misericórdia para com ele. Então Jesus lhe disse: vai e faze a mesma coisa. Palavra da salvação. Vamos acolher a bênção da palavra de Deus, traçando sobre nós o sinal da cruz. Nossa acolhida, saudação carinhosa a cada peregrino, peregrina, a cada romeiro do Divino Pai Eterno que acorre a esse santuário, nesse 8º dia da novena do Divino Pai Eterno. Nós também saudamos aqueles que rezam conosco, acompanhando-nos pela TV Pai Eterno, Rádio Difusora Pai Eterno, Portal Pai Eterno. Saudamos a cada um com grande amor, com grande carinho. Nesta noite em que o Senhor nos convida a olhar para o testemunho do bom samaritano, nós acolhemos esse evangelho, que é boa nova para nós, com muita alegria, com muita confiança. Porque somos testemunhas neste mundo, onde vivemos, dessa boa nova. Quero saudar a Dom Washington Cruz, arcebispo de Goiânia, sua dedicação, seu carinho, seu testemunho como arcebispo, bispo, que nos anima a todos, nos conduz com alegria e segurança pelos caminhos da fé. Nossa saudação carinhosa ao Padre André Ricardo, provincial dos Redentoristas de Goiás, da província de Goiás, e também ao Padre Luiz Vieira, que é vice-provincial dos Redentoristas no Recife. Nossa saudação carinhosa também ao Padre Marcelo, que é reitor do Santuário de Santo Antônio, em Santo Antônio do Descoberto, na querida Diocese de Lusiânia, de onde venho.
Irmãos e irmãs, o nosso encontro com o Senhor Jesus Cristo nos mergulhou na vida divina. Nós, neste mundo, vivemos como cidadãos e cidadãs do céu, porque nós fomos batizados, mergulhados na vida do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O que nos atrai a esse santuário, o que nos atrai às celebrações, às missas, a cada domingo, a cada dia, é o vínculo que foi estabelecido entre nós, um vínculo de amor pela Santíssima Trindade. Essa presença de Deus em nós nos transforma. Hoje nós falamos aqui no santuário, nesse dia da novena do Pai Eterno, sobre a santidade de vida. E a santidade é propriamente fruto dessa comunhão com Deus, é a nossa transformação pela comunhão com Deus. A presença de Deus na sua vida deve ser considerada. Considere agora, você que nos acompanha, que reza conosco, que nos acompanha pelos meios de comunicação, considere agora, Deus está comigo. Mais ainda, Deus habita em mim. Que grande graça! Essa presença é uma presença viva, real e transformadora. Qual é a grande meta, mas que já se realiza e se constrói a cada dia? A santidade de vida. Deus transformando-nos nele. Deus que é amor, nos transforma em amor. Vamos lá? Não é difícil repetir. Deus que é amor, nos transforma em amor. Nós estamos sendo transformados em amor. Como em Deus, um amor pessoal, um amor que tem rosto, um amor que tem seus sentimentos, seu modo de expressão, um amor que toma forma em cada ocasião, traduzindo-se em gestos concretos. Mas o que define os gestos que o amor que está em seu coração, que Deus amor que o transforma e a transforma, deve gerar? Define os gestos de amor a necessidade do próximo. Não somos nós que escolhemos o que fazer pelo irmão? É a necessidade do irmão que define o que ele precisa que nós façamos. Foi isso que nós ouvimos no Evangelho. Diante daquele mestre da lei, daquele doutor que entendia da Bíblia, que entendia da Sagrada Escritura e que pergunta como fazer para entrar na vida eterna, para herdar o reino dos céus, Jesus disse que é preciso amar. É claro, é preciso amar a Deus, é preciso estar vinculado a Deus e amar ao próximo como a si mesmo. E ele então pergunta, mas quem é meu próximo? O próximo é aquele que me dá a ocasião de amar. Então Jesus conta uma história simples e que todos nós podemos manter na nossa memória. Nós precisamos manter essa palavra de Jesus na nossa memória. Um homem que foi pego por assaltantes, tiraram-lhe tudo e depois ainda o feriram. E dois que desciam de Jerusalém, passam pelo homem e se afastam, passam longe dele, se afastam. Mas um samaritano se aproxima, porque tem compaixão. A compaixão, a misericórdia são sinais da presença de Deus na nossa vida. Porque Deus é amor misericordioso. Aquele homem se deixa mover por Deus.
Aquele homem se deixa mover pela misericórdia, pela compaixão. Se aproxima, cuida no que tem de possível, de possibilidade no momento, e depois o leva a uma hospedaria. Paga o que precisa e vai continuar sua viagem e diz: ao voltar, cuida dele, eu pago o que for necessário. Quem definiu o bem que aquele samaritano devia fazer? A necessidade do homem assaltado. Concordam? Queridos irmãos, queridas irmãs, o caminho da santidade, o caminho da nossa transformação em amor, portanto, pede grande abertura de coração, olhos abertos para ver os irmãos e irmãs, e corações abertos. Essa abertura é cultivada na oração pessoal e na oração comunitária, sobretudo na Santa Missa. Essa oração que nos permite permanecer com uma comunhão atual com Deus. Se nós temos os olhos abertos e o coração em comunhão com Deus, o irmão e a irmã que tiver uma necessidade, ele vai nos atrair e vai nos dar a possibilidade de dar mais um passo no nosso caminho de santificação. A necessidade do irmão, portanto, se transforma em uma grande oportunidade para mim, uma grande oportunidade para cada um de nós. Isso é impressionante. Portanto, a santidade de vida, ao reconhecer o outro em sua necessidade, como um irmão, como um outro eu, faz parte da minha vida. Um irmão é assim, não é? O irmão de sangue, a gente não diz, faz parte da minha vida. Eu faço por ele o que eu gostaria que fosse feito por mim. A graça do Evangelho nos permite ver em todos irmãos, reconhecer a todos como irmãos, e as necessidades que eles nos apresentam se tornam uma convocação para que eu me doe, para que eu me ofereça, para que eu estenda a mão. Por vezes esse gesto, sobretudo nos nossos dias, pode ser traduzido como um ato de carinho, de atenção, um momento de escuta. Quantos irmãos idosos, idosas nossos, hoje precisam de alguém que escute? Nós poderíamos dizer, mas eu não fiz nada por ele. Fez muito. Deu atenção, carinho e escuta. Acolheu a vida daquela pessoa. São múltiplas as necessidades. Hoje o Pai Eterno quer renovar no nosso coração, na nossa vida, essa capacidade de ser compassivo, de ter compaixão, de ver o outro e deixar-se atrair por sua necessidade. Não como um peso, não como um fardo, mas como uma oportunidade de dar um passo a mais no caminho da comunhão com Deus, da santidade. Meu irmão necessitado me faz bem. Ao me convocar para ir ao seu encontro, sair de mim, ser canal de Deus na vida dele. A caridade pode ter uma expressão casual, espontânea, como essa que nós ouvimos no Evangelho de Jesus hoje. O bom samaritano que encontra um homem ferido depois de ser assaltado no caminho, nas estradas da vida. Por vezes a caridade toma uma forma organizada. Assim, por exemplo, nós temos tantos testemunhos na vida da Igreja Católica. Aqui em Trindade, a Vila José Bento Cotolengo, São Cotolengo, como é conhecido, nós ali vemos a caridade que se organiza para fazer um grande bem a quem quer nos ajudar a crescer na santidade. Eles são irmãos e irmãs que nos pedem o passo do amor generoso, da
caridade que opera, que ajuda, que vai ao encontro, libertando-nos da solidão, do isolamento, do fechamento sobre nós mesmos. Você já tem dado muitos passos nesta via do amor. Todas as vezes que você amou com generosidade, liberdade, estendeu a mão, recebendo ou não um obrigado, um gesto de gratidão depois, irmão, irmã, você cresceu na comunhão com Deus que habita em seu coração. Você permitiu que Deus, que a Santíssima Trindade, movesse a sua vida e o tornasse, semelhante a Ele. Deus, amor. Continue, não desanime. Deseje hoje, peça ao Pai Eterno novas e numerosas oportunidades de fazer o bem, de amar a quem quer que seja. Deixar-se mover pela misericórdia de Deus em sua alma, em seu coração. E assim, progredir na santidade. Peça agora essa graça, Senhor, Divino Pai Eterno, dá-me a graça de estar atento, de amar, de sair de mim, de não ficar preso nos meus critérios, nos meus lugares, mas de abrir-me à novidade da necessidade do irmão e irmã que vem ao meu encontro para me fazer uma pessoa melhor, um filho de Deus amoroso, uma filha de Deus amorosa, caridosa. Amém. Assim seja. Cantemos na página 10 o hino oficial da Romaria 2019. Sede santos como vosso Pai é santo. Pai do céu.
Na página 58 de nosso livrinho, acompanhemos a oração deste oitavo dia de nossa novena com Dom Valdemar. Na quinta-feira santa, Jesus quis celebrar a última ceia com os discípulos. Sabia que estava chegando a hora de voltar para o Pai, mas queria continuar presente na vida e na missão de seus discípulos. Enquanto ceavam, Ele quis nos dar a maior prova do seu amor. Primeiro, Ele lavou os pés dos discípulos, para nos deixar o exemplo de que o amor verdadeiro se revela quando servimos os irmãos. Depois quis ficar conosco na Eucaristia para ser nosso alimento. Pela palavra, Jesus nos mostra o caminho a seguir. Pela Eucaristia sustenta nossa caminhada. Ele permanece conosco como nosso amigo e companheiro. Está sempre disposto a ouvir nossas orações e a nos dar a mão na hora das dificuldades. Feliz quem segue o Senhor e se alimenta do pão da vida eterna. Ó Cristo, sacerdote da nova e eterna aliança, ensinai-nos a amar e servir nossos irmãos. Feliz quem segue o Senhor e se alimenta do pão da vida eterna. Ó Cristo, Rei da paz e da justiça, ensinai-nos a nos oferecer convosco. Feliz quem segue o Senhor e se alimenta do pão da vida eterna. Ó Cristo, verdadeiro adorador do Pai, reuni numa só família aqueles que alimentastes com o mesmo pão. Feliz quem segue o Senhor e se alimenta do pão da vida eterna. Ó Cristo, pão vivo descido do céu, saciais a Igreja com o vosso corpo e o vosso sangue, fortificai-nos em nossa caminhada para o Pai. Feliz quem segue o Senhor e se alimenta do pão da vida eterna. Ó Cristo, pão da fraternidade, servido sobre a mesa do altar, abençoai o pão nosso de cada dia, para que nossas famílias sejam santificadas por vós. Feliz quem segue o Senhor e se alimenta do pão da vida eterna. Senhor Jesus Cristo, no admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da vossa redenção, vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. O Pai nos deu sementes que não eram para guardar, nos chamou a plantá-las no chão da vida, para podermos agora oferecer. Vamos apresentar um pouco daquilo que de Deus recebemos com generosidade e conforme a nossa condição permite. O nosso gesto concreto hoje, de um modo muito especial e carinhoso, será para a Vila São José Bento Cotolengo. O santuário do irmão estende as mãos até você, querido Romeiro devoto do Divino Pai Eterno. O pouco com Deus é muito, o muito sem Deus não é nada. Faça a sua oferta generosa através dos voluntários de coletes amarelos com o conopel branco, e assim você estará colaborando com esta obra de evangelização que está aqui em Trindade. Cantemos e sejamos generosos.
fila está na bandeirinha que você recebeu. Exposição e adoração ao Santíssimo Sacramento. Estar diante de Jesus presente no Santíssimo Sacramento do altar é uma graça, um momento profundo de encontro e intimidade com o próprio Deus. Em seu infinito amor por todos nós, Cristo continua na Eucaristia, atualizando em nossa vida seu mistério de amor, doação e entrega. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Cantemos na página 16, o número 11 do nosso livrinho. Oh, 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 oh.
acolher Jesus Eucarístico em nosso meio, na calorosa salva de palmas, mais forte para Jesus Cristo. Um sublime sacramento. Cantemos na página 11 do nosso livrinho. Do céu lhes destes o pão, recordem todos a mão. Oremos. Ó Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e do vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém.
nosso Senhor Jesus Cristo, Deus vos abençoe e vos guarde. Amém. Que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Amém. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Amém. Que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Amém. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de vós para vos defender. Esteja em vosso coração para vos conservar. Que Ele seja o vosso guia para vos conduzir. Que vos acompanhe para vos guardar. Olhe por vós e sobre vós derrame a sua bênção. Ele que vive e reina com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Dom Valdemar, vamos fazer nosso ato de louvor a Jesus, rezando na página 11 do nosso livrinho. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu Sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa Igreja. Dai-lhe santos pastores e dignos ministros. Derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, o Papa Francisco, sobre o nosso arcebispo Washington Cruz e seus auxiliares, sobre o nosso pároco e todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, cada um de nós em particular e todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dai-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Amém. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino.
seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Nossa gratidão a Jesus que abençoa dia e noite sem cessar e espera a nossa visita agora na capela do Santíssimo, desta igreja e de todas as igrejas do mundo. Vamos dar uma calorosa salva de palmas a Jesus Eucarístico, agradecendo a bênção do Pai Eterno, que é Jesus sobre nós, mais forte. Abençoados que fomos por Jesus Eucarístico, peçamos a intercessão da igreja para aquilo que trazemos. Apresente a água, os objetos de devoção, as chaves das casas e veículos, para que também sejam abençoados. Ó Divino Pai Eterno, que por vosso amor e bondade santificais todas as coisas, estendei vossa mão protetora sobre vossos filhos e filhas. Abençoai a água, para que todos que dela tomarem ou por ela forem aspergidos, obtenham as graças de que precisam, a saúde do corpo e da alma e a salvação eterna. Abençoai os objetos de devoção naquilo que significam, para que usando deles, para o louvor, para o vosso louvor e glória, recebam a vossa proteção e a vossa bênção, e aprendam a vos amar sobre todas as coisas. Abençoai as chaves das casas e dos veículos, protegendo de todos os perigos, iluminando com vosso espírito a convivência no lar e o trânsito diários. E após os trabalhos e viagens desta vida, cheguem e sejam acolhidos por vós na eternidade feliz. Por Cristo nosso Senhor. Tenham bondade de sentar-se. Como é tradição, todo oitavo dia da novena solene aqui na festa de Trindade, a gente acolhe a Vila São Cotolengo, na pessoa dos seus internos, dos seus trabalhadores e das religiosas e religiosos que lá atuam. Hoje, eu convido a irmã Wanda, filha da Caridade de São Vicente de Paulo, que trabalha na Vila São Cotolengo, para dar uma palavra para nós. Boa noite a todos. Então, vou falar brevemente sobre a Vila São José Bento Cotolengo. Mas antes, cumprimento a cada um de vocês, romeiros e romeiras,
que vem de tantos lugares do país, trazendo na mente e no coração a fé inabalável no Divino Pai Eterno. A história da Vila São Cotolengo, para quem não conhece, se confunde com a história da própria Romaria. Com 68 anos de existência, a nossa Vila de Amor surgiu da necessidade de amparar o nosso irmão necessitado, que naquela época encontrava-se pelas ruas de Trindade, sem abrigo e sem dignidade, após o final da festa. Eram pessoas, na maioria das vezes, com algum tipo de deficiência, que eram abandonadas na cidade. Então o padre Gabriel Vilela, sensibilizado e cheio de compaixão, não mediu esforços para mudar esta realidade. E de lá para cá, nos tornamos a maior instituição filantrópica do Centro-Oeste. Vejam o que a fé é capaz de construir. O nosso Santuário do Irmão abriga hoje mais de 300 pacientes com deficiências, que recebem 24 horas por dia toda assistência social em saúde e educação. A nossa missão é linda e humana: promover vida com qualidade para a pessoa com deficiência e em situação de vulnerabilidade social, como expressão da ação evangélica da Igreja Católica. E essa missão só é possível graças ao amor de vocês, queridos romeiros e romeiras, que trazem em seus corações e entregam generosamente para os nossos internos. A Vila São Cotolengo sobrevive de doações de pessoas como vocês. O tema deste dia, na nossa Romaria, não poderia ser mais propício. Ele diz que o Pai Eterno nos ensina que a santidade é reconhecer a dignidade do irmão. Por isso, convido a todos vocês a visitarem o nosso Santuário do Irmão e ver de perto a dignidade do sorriso feliz e agradecido dos nossos pacientes com a sua visita. Então, descendo pela Praça Dom Antônio, lá no final, lá na avenida, já chega em frente à Vila São Cotolengo. Serão recebidos com muita alegria. Visitar a Vila São Cotolengo é reconhecer que a fé é capaz de transformar vidas, renovar esperanças e encher o coração. Ao receber um abraço sincero de agradecimento, ouvir um eu te amo puro de quem sabe melhor do que ninguém o significado de amar. A Vila São Cotolengo é lugar de pessoas felizes, mesmo com todas as suas limitações, e que tem muito a nos ensinar sobre a vida. Reforço mais uma vez o convite a todos para experimentar o amor do Pai Eterno no nosso Santuário do Irmão. Você não sairá o mesmo de lá. Peço também para que participem da nossa campanha de arrecadação para a compra de dietas especiais dos pacientes que se alimentam por meio de sondas. Muitos de nossos internos só conseguem comer através de sonda, e para isso é necessário um alimento muito específico e muito caro também. A Vila gasta quase R$1 milhão por ano com essa dieta e não tem recursos para isso. Precisamos contar com a solidariedade de todos vocês. Participando da campanha que se chama Nossa Providência é Você, você doa R$10 e ganha um cupom para concorrer a um carro zero quilômetro. Este carro foi uma doação de um grande parceiro da Vila São Cotolengo, o Complexo Vale do Cerrado. Muito obrigada ao Complexo Vale do Cerrado por essa valiosa ajuda. Seja você também a nossa providência. Visite a Vila São Cotolengo e ajude os nossos irmãos. Seu carinho, sua visita e sua doação são muito importantes para a continuidade dessa obra de amor ao próximo. Adquira o seu cupom e participe junto aos colaboradores da Vila, que estarão na porta lateral à minha direita, no final da celebração. Muito obrigada. Como nós estamos aqui dentro do santuário, e quem está em casa acompanha a nossa programação, ao término da novena, eu pediria então que a equipe reproduzisse o vídeo da Vila São Cotolengo, que foi preparado com muito carinho para você que acompanha essa transmissão, e assim nós possamos ter mais informações de como ajudar a Vila.
quero aqui deixar o abraço para os nossos internos, principalmente aqueles que fazem parte da banda Inclusiva Luar, Diogo, João Batista e o nosso querido Gilmar, que é o personagem dessa campanha. Aos nossos internos, vamos dar uma calorosa salva de palmas, porque eles estão lá na vila, acompanhando a novena nesse momento, sintonizados conosco, viu? Agradecer aqui a presença do padre Marco Aurélio, presidente da Vila São José Bento Cotolengo, a Dom Washington Cruz, presidente de honra dessa instituição, ao padre André Ricardo de Melo, superior provincial dos Redentoristas em Goiás, ao padre Luiz Vieira, superior vice-provincial da vice-província de Fortaleza, de Recife, desculpe, ao padrezinho de Santo Antônio, né, padre Marcelo, do Santuário de Santo Antônio, da cidade de Santo Antônio Descoberto, enfim, a todos os que rezam conosco, nossos diáconos, e agora deixo ao Dom Washington agradecer o nosso bispo. Vocês se lembram que anos atrás o padre Marcelo de Santo Antônio do Descoberto trouxe 800 coroinhas ou mais até o santuário durante a festa ou depois da festa. Mas então, um agradecimento especial a ele. E eu queria agradecer ao padre Marco Aurélio. Ele está ficando com cabelos brancos para cuidar da vila junto com as irmãs. Junto com as irmãs, como todas as entidades filantrópicas, eu falo pela Santa Casa, da qual também sou presidente, mais do que de honra, presidente efetivo, eu sinto que estamos passando por um momento grande de crise e precisamos da ajuda dos irmãos para enfrentar esta crise e superá-la. E assim o padre Marco Aurélio possa dormir mais horas durante a noite. Eu aproveito para agradecer ao senhor bispo Dom Valdemar Passini d'Albello, que é bispo de Lusiânia, como foi dito, e presidente do Regional Centro-Oeste da CNBB. Muita gente aqui, ao menos o povo de Goiânia, conhece Dom Valdemar, porque ele foi bispo auxiliar desta arquidiocese durante 6 ou 7 anos. Então percorreu toda a diocese, é conhecido por muita gente e o futuro a Deus pertence. Agora nós gostaríamos de agradecer a ele de todo o coração por ter vindo lá de Lusiânia para estar conosco nesta noite. Suas palavras foram lindas e sua serenidade ao falar nos encanta. Muito obrigado, Dom Valdemar. Nós lembramos a programação amanhã, às 10 da manhã, no Cine Teatro AFIP. Temos o Palavra do Pai com o padre Robson de Oliveira. Todos são convidados a participar. Lembrando que a lotação é limitada ao número de ingressos disponibilizados. Você não paga nada, mas uma hora antes são disponibilizados então os lugares para que a gente possa dispor todos para o programa Palavra do Pai. Você que nos acompanha por todo o Brasil, acompanha a transmissão do Palavra do Pai pela TV Pai Eterno.
Agora vamos voltar nosso olhar para a imagenzinha da Santíssima Trindade, fazer a nossa consagração de vida ao Divino Pai Eterno. Divino Pai Eterno, aqui estamos para prestar-vos a nossa homenagem. Nós cremos em vós, Pai Eterno, nosso Pai e nosso Criador. Confiamos em vossa bondade e poder. Queremos amar-vos sempre, cumprindo vossos mandamentos e servindo ao vosso Filho Jesus, na pessoa de nossos irmãos. Nós vos damos graças pelo vosso amor e pela vossa ternura. Vós nos atraís ao vosso santuário e nos acolheis de braços abertos. Vós nos guiais com os ensinamentos do vosso Filho, nosso Senhor, e nos dai sempre o vosso perdão. Divino Pai Eterno, queremos consagrar a vós nossas famílias, para que vivam em paz e harmonia. Nossas casas, para que sejam iluminadas pela vossa presença. Nossas alegrias, para que sejam santificadas pelo vosso amor. Nossas preocupações, para que sejam acolhidas em vossa bondade. Nossas doenças, para que sejam remediadas com a vossa misericórdia. Nossos trabalhos, para que sejam fecundos com a vossa bênção. Divino Pai Eterno, recebei a homenagem da nossa fé, fortalecei a nossa esperança e renovai o nosso amor. Dai-nos o dom da paz e da fidelidade à vossa Igreja, pela intercessão de Nossa Senhora, Mãe do vosso querido Filho. Dai-nos a perseverança na fé e a graça da salvação eterna. Nós pedimos ao Pai Eterno a vossa bênção. Cantemos! Vila Cotolengo. Para todos da vila, vossa bênção, vossa bênção e proteção. Para os romeiros. Para todos os romeiros, vossa bênção e proteção. Acenando para o Pai Eterno. Para as famílias, para todas as famílias, vossa bênção e proteção. Para as crianças, para todas as crianças, vossa bênção e proteção. Nós pedimos ao Pai Eterno a vossa bênção, vossa bênção. Com muita alegria, cheios de amor e fé, vamos saudar o Divino Pai Eterno com viva bem forte e bonito. Viva o Divino Pai Eterno! Viva Jesus Cristo! Viva o Espírito Santo! Viva a Arquidiocese de Goiânia! Viva os romeiros do Divino Pai Eterno! E agora eu quero ver um viva assim, ó, levantando a bandeirinha. Viva a Vila São Cotolengo! Amém. Que Deus nos abençoe. Uma salva de palmas calorosa. Irmãos e irmãs, glorificai o Senhor com vossa vida. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe.
É tempo de festa, Valtinho. Vamos cantar. Obrigado, Pai Eterno, obrigado por esse encontro feliz. Obrigado, Pai Eterno, obrigado. A sua luz é um milagre em mim. Obrigado, Pai Eterno, obrigado por esse encontro feliz. Obrigado, Pai Eterno, obrigado. A sua luz é um milagre em mim. Como é bom vir aqui visitar.